pessoal, beleza? Hoje a gente está brincando no local aqui que eu já tive aqui algumas vezes, tá bom? Aqui eu achei moedas, achei uma pataca. É um lugar muito, muito antigo mesmo. É da época dos escravos. Era uma antiga fazenda de café e foi substituída para eucalipto. Então aqui tem muita história para contar, muitas lendas. Lá no final tem um paredão. O pessoal fala que é um penhasco, né? Tem mais de 40 metros de pedra pura, é onde começa a Serra de Botucatu. Então a gente vai fazer várias pesquisas aqui nessa área aqui, tá bom? A gente vai ver se a gente acha alguma coisa legal. Hoje mesmo eu tô seguindo essa trilha aqui, ó, para ver se alguém derrubou alguma coisa aqui. Inclusive já tem um sinalzinho ferroso aqui. Como eu achei moedas, aqui eu vou arriscar. Mas nem comecei a cavar ainda. Beleza? Hoje eu tô sozinho, tá? Então vou ter que ficar cortando a câmera. Não vai dar pra fazer em tempo real abrindo o buraco. Ok? Então já sabe, né, pessoal? Se inscreve. Compartilhe os vídeos, se puder, para dar uma força para o canal. Dá o seu like ou dislike, né, que é um direito de cada um. Mas o principal, não esquece dos comentários, que ele ajuda muito para a gente saber se a gente está mandando bem, se precisa melhorar. Ok? Vamos para o vídeo, então? Pessoal, não dá para ver cavando, mas dá para ver o sinal, né? Deixa eu fugir da reste aqui. O sinal tá dando entre menos 2, menos 16. Deixa eu ver uma posição que aparece no visor. A gente vai cavar aqui para ver o que que é. Okay? Eu acho que é sucata, tá bom? Mas a gente vai olhar mesmo assim. Aguenta aí que daqui a pouco eu já mostro pra vocês o que foi. Achei aqui, pessoal. Um pedacinho de... uma chapa de metal. Tava bem fundo ali, tá vendo? Não tem problema não. Faz parte do processo. A gente vai tapar o buraco e vai continuar olhando. Vamos nessa. Olha que visão bonita. Foi dentro dessa erosão que eu achei aquela pataca de 40 réis que eu fiz um vídeo. Aqui tem muita abelha, tem que tomar cuidado. Nós entramos ali e achamos lá no fundo. E a erosão, ela abre aqui, ela vai pro lado aqui, vai ter lá no final. Show, né? Beleza. Vamos continuar olhando esse lugar maluco aqui. Só tem que tomar cuidado com as abelhas. Tem muito aqui. Vou mostrar os pássaros cantando para vocês. O lugar é louco, né? Mas o mais louco é isso aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Nem vou chegar muito perto. É um deles, tá? Olha. Tem um monte. Bem do lado da trilha. Tem que tomar cuidado com esses barrancos. Tá cheio dessas abelhas aqui. Inclusive eu posso estar falando aqui, estou bem em cima da erosão, tá vendo? Tem um riacho lá embaixo. Olha como canta bonito. Para quem gosta de natureza como eu,
Não tem lugar melhor. Bom, a gente vai descer esse vale aqui, ó. Vamos ver o que a gente acha lá embaixo lá. Fui. Pessoal, acabei de fazer um buraco ali e achei aqui. Olha aqui. Um lacrim. Beleza? É uma trilha, tá? Então a gente pode achar muita coisa aqui. Sinalzinho aqui tá dando 24. Dezoito, 21, tá? A gente vai cavar, mas eu acho que é sujeira, tá? Aguenta aí que a gente já volta. Pessoal, achei uma esfera. Olha. Tá dando menos 4, tá? E lá tá dando sinal 26. Então, achei interessante mostrar para vocês. Bom, como eu tô sozinho, vocês sabem, né? Não dá para gravar, não dá para cavar e filmar no mesmo tempo, que eu tô com filmadora. Olha lá. Eu vou continuar cavando, que agora fiquei curioso. Vamos ver o que é. Já volto. Achei, pessoal. Aparentemente é um pedaço de concreto, tava lá. Não sei o que ele tá fazendo nesse local aqui. Mas tinha um pedaço de concreto aqui. Tava dando um sinal bem estranho. Mas não tem problema não. Esse eu não vou levar, tá bom? É um pedaço de pedra apenas. Vou tampar aqui e a gente vai pro próximo. Vamos continuar seguindo aqui. Saímos um pouco daquele riacho. E a gente vai dar uma olhada nessa área aqui agora. Lá embaixo tinha muito ferro, tá? Como o pessoal falou que é um lugar muito antigo, e eu já achei umas coisas antigas aqui, eu acho que vale a pena estar aqui. O problema é o tamanho. Isso aqui é gigante. Vai embora. Vai saber quantos alqueires tem isso aqui. Mas a gente vai continuar. Já achei algumas coisas também, né? Nessa mata. Tá cheio de urubu lá dentro, tá, gente? Então não se assustem, não. Não sei se vai dar pra ver, ó. Não sei se é uma carniça, alguma coisa. Olha lá. Fiquei curioso pra ir lá ver. Mas como não tem nenhum cheiro, mas pode ser algum animal morto, sim. Tô achando que é um animal morto pelo alguma coisa branca. Né? Pode ser um boi, uma vaca. Fazer o quê, né? A gente vai continuar olhando aqui. Já tomei minha aguinha. Vamos pra guerra. Olha aqui. Todos funcionando. Esse monte de sujeira aqui. Acho que o pessoal vende essa droga aqui. Então eles pegam um guardo aqui mesmo. Eu vou ver se eu consigo. Vou ver se eu tenho algum saquinho aqui. Eu vou tentar recolher isso aqui. Vamos nessa. Vai. E vamos ver ali onde estão os animais ali, que eu vi um negócio amarrado na árvore ali, ó. Achei estranho, vou olhar aqui. Pessoal, não era nada não, tá? Era uma folhagem. Tô saindo do meio dessa mata de eucalipto. Olha que lugar louco. Some lá pra. Aí se saber o tamanho disso, não? A gente vai voltar pela estrada aqui. São um sinalzinho aqui, ó. Sinceridade, eu não sei o que é. Eu vou tirar.
Aí eu passo para vocês. Aguenta aí. Achei aqui, ó. Um pedaço daquelas mangueiras hidráulicas. Por isso que acusou bonito. Sem problema. Vamos pro próximo. Tá aí, pessoal, a brincadeira de hoje, tá? Começou a chover, eu acabei vindo embora, não deu pra continuar. Achamos alguns isqueiros, né? Tinha três, acabei perdendo um no meio do caminho. Lacres, umas peças de metal, umas peças de alumínio. Essa pequena esfera aqui, que eu não sei o que é, um redondo. Nada muito importante, tá? Mas foram momentos legais. Foram momentos relaxantes. Ok? Hoje eu vou ficar devendo alguma coisa, alguma moeda. Não tinha nada hoje. E o tempo também não ajudou. Beleza? Já sabe, né? Dá aquela força pro velhinho. Se inscreve, compartilha os vídeos para ajudar o canal. Dá o seu like ou dislike, né? Que é um direito de cada um. Mas não esquece de postar no final se a gente está mandando bem ou não para a gente melhorar, tá? O vídeo de hoje foi um vídeo simples, tá? Não achamos nada de valor, mas foi o que a gente achou. Beleza? Pessoal, fica com Deus. Até o próximo vídeo. Fui!